thing is a meant to be okay. Television dreams of tomorrow. We're not the ones who meant to follow. For that's enough to argue. Well, maybe I'm the America. And no one knows what it's like. Pra você.
Senhor, eu preciso do teu olhar, ouvir a batida do teu coração, me envolver em teus braços, ó Pai. E não importa onde estiver, no vale ou no monte, adorarei. Tu és santo, exaltado, mais.